De barba, né? Só pro bíceps, fazer uma boa contração pra ativar o tríceps. Vai ser bom pra caramba, vai ser um bom treino. Efetivo, esmagar bem, a força tá boa também. Esmagar bem, criar mais densidade muscular. Queremos mais. Mais não quer demais. No peso máximo 8, 8, 8, 8, sempre descendo duas pedras, já não fazia tempo, mas é isso, saí da zona de conforto, vamos embora. Hey, what up, say?
One time for the hometown, I got love for it, it's real. Two times for the haters, man, cause I notice how this shit feel. Three times for my family, dog, cause this shit done paid our bills. And I did four times my net worth from a year ago with no deals. Did it all by myself, I don't need nothing. Draw the 100 songs, I'ma keep coming. Remember times they wouldn't reply, now they all hit me like they need something. Labels hit me, now they see something. But I told them all, you ain't seen nothing. I've been putting all the work in, if you ain't song with me, you ain't read nothing. How it is, I don't make the calls. Gas it up, shit about to blow. Make a million, I got a million flows. I'm a million shit with a million goals. Time ticking, I hear it, dog. I don't say it, but I seen it all. Seen a post, and I seen a haste. When it hit me now, I ignore the cost. No time for it, just being honest. Way back, I said I got it. Same guy, same shit, nothing changed. Set of pockets, money came, I got a profit. Bet it all, put it on us. In the past, I said I'm next, but I'm here now, I was being modest. One time for the hometown, I got love for it, that's real. Two times for the haters, man, cause I notice how this shit feel. Three times for my family, dog, cause this shit done paid our bills. And I get four times my net worth from a year ago with no deal. One time for the hometown, I got love for it, that's real. Two times for the haters, man, cause I notice how this shit feel. Three times for my family, dog, cause this shit done paid our bills. And I get four times my net worth from a year ago with no deals.
O que que eu faço? Na subida, eu jogo o cotovelo pra dentro. Boa. Aí, quando eu tô na concêntrica, eu jogo ela pra fora. Eu faço... Rotação. Rotação do punho. Boa. Ó. Que daí você consegue ativar bem ele no final. Então, o movimento é esse. Boa. E volto. Sem perder atenção. Sem perder atenção. Eu não deixo... Jamais deixo o meu na articulação... Por que que acontece? Quando você faz isso também... Você tira, começa a colocar o ombro em julgada. Sim. O ombro começa a ser uma alavanca para você ter impulso para o movimento na concêntrica. Aí não. Já encaixo e aí começo a fazer o movimento dentro dele. Só com o tríceps. Só com o tríceps. Só tentar isolar o tríceps ao máximo. Boa. Gonna rock with me. You gon' mess around now and get a shopping spree. I'm now in your possession like apostrophe. Oh, enough with all the talking. I just told it, say less and do more. I'ma mess around and drown when she drop that down. No more phone me blowing up, I like not right now. Boy, I swear that she ain't nice the way she worked that mouth. Whoa, automatic cause she move, she be cousin static. I be straight up like an addict, might be coming at it. E aí, vocês realmente curtiram esse treino de marreta? A gente já tem periodização de treino, mas quando chegamos aqui, vai muito depender de como está a nossa energia. Muitas das vezes a gente vai conseguir fazer mais, outras vezes menos, mas a gente vai sempre tentar puxar ao nosso limite. Se der para passar, melhor ainda. Foi o que aconteceu hoje. Eu não sou um cara que faz drop set. Hoje acabei por fazer drop set, acabei por fazer force reps, repetições forçadas. Já cheguei na falha, mas ainda volto, descanso uns 30 segundos, volto para fazer mais. Então, realmente, eu gosto nessa fase de me testar. E mentalmente, eu sei que isso traz um preparo de quando faltar fogo, eu vou ter sempre um pouco a mais do que os outros para entregar. Isso refere-se tanto ao treinamento como no palco. Quando eu estou a treinar poses, é a mesma coisa. Eu sei que os meus adversários não vão ser tão esforçados como eu. É o cansaço, o desgaste da preparação, a dieta. Então eu sei que isso limita muito, mas é dentro das limitações que eu me fortaleço. Então vocês têm que entender que isso aqui é para quem realmente tem espírito, tem uma base muito forte, uma mente muito, muito forte, blindada, que é onde o sofrimento vem, o cara puxa para mais. Não tirar o pé do acelerador por estar cansado, mas sim fazer um pouco a mais. Essa é a base que eu vim desde a Inglaterra, desde que eu comecei a competir. Aquela mente de soldado. É claro, você também tem que saber respeitar para você poder recuperar. Mas é o início de preparação e eu ainda tenho gás no tanque. Então eu vou levar o meu físico ao mais extremo possível. E quando chegar naquela reta final, eu sei que eu estou com um preparo muito, muito bom. E é isso. Bíceps, tríceps, alternado. Sempre ali num volume alto, que eu gosto, 15 a 20 repetições. É a média que eu gosto de trabalhar braço, bíceps e tríceps. A gente tenta sempre fazer uma progressão de carga, sempre mantendo a tensão, tentando manter a técnica ao máximo. Principalmente nas primeiras 10 repetições, tem que se manter a técnica ao máximo. Depois tem repetições forçadas, aí a gente, por realmente já está um pouco desgastado, você vai compensar um pouco. Às vezes você joga mais o ombro e tal, mas não dá para ser perfeito em tudo, faz parte do treinamento também. E se vocês tiverem alguma dúvida ou realmente querem entender como nós fazemos o nosso treino, priorização de treino, chamem aqui nos comentários. Também tem o link da minha consultoria aqui, vamos fazer esse trabalho em conjunto. Eu acredito que eu posso somar no seu treino, no seu mindset, a sua mentalidade pode se fortalecer se você acompanhar o canal aqui. O Marcelo está fazendo um trabalho para vos entregar todo esse conteúdo. Bora somar cada vez mais, compartilhem, comentem e bora crescer juntos, porque a vida não foi feita para fracos. Isso
é uma garantia. Até onde você quer ir? Quais os seus limites? Quais os seus sonhos? Você pode quebrar os seus limites e pode correr atrás dos seus sonhos. Bora, vamos fazer isso conjunto. Mais um treino para vocês. Good Boy Marcelos, sempre aqui para somar no seu dia a dia, no seu estilo de vida e no bodybuilding. Bora!